E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com aquele vídeo tão esperado, que é o tour completo pelo meu cantinho de estudos, barra escrivaninha, barra mesinha. Então, vou mostrar com detalhes tudo que tem nela. Começando aqui pelo cantinho, eu deixo os meus cadernos inteligente. Então, eu tenho três. Eu tenho esse aqui, um dia cheio de coisas boas, que é o grande. O médio, da coleção Sereiando, que eu dei uma trocadinha aqui nos elásticos, né? Na verdade não tava assim. Esse disco tava aqui, esse tava aqui. Aí eu dei uma trocada pra ficar um pouquinho diferente. E tem o pequeno, que eu acho muito lindo, esses assim meio holográficos, que eu dei uma personalizada com adesivo, achei que ficou super fofinho. Aí aqui eu deixo os post-it preto. E aqui foi uma amiga da patinação que fez. Eu achei a letra dela tão bonita que eu deixei colado aqui de lembrança. Aqui atrás tem os lápis de cor super soft da Faber-Castell de 50 cores. Aqui tem a lousinha que a princípio eu comprei para fazer videoaula. Eu meio que parei de fazer videoaula, né? Porque não dava tanta visualização, mas eu posso voltar a fazer, não sei. Aí aqui tem uma Estojo Jubilee, acredite, que eu deixo algumas canetas meio que especiais, não sei. Tipo, que eu gosto. Vou mostrar aqui pra vocês o que tem. Ó, tem brush da Tombow, que é tipo, é o estilo de brush mais cara que eu tenho. Só tenho duas, aí eu deixo nesse estojo. Aí tem de ponta fina, que essas canetas da Sakura também são bem carinhas. Tem essa marrom, ponta 01, e essa preta. Aí tem a ponta 0.05 da Unipin. Tem uma brush da Le Plume, na verdade duas, né? Uma verde água e uma azul. Tem essa brush da Pentel, que nossa, essa brush é maravilhosa, de ponta pequenininha. E tem essa aqui da Sakura também, a Jelly Roll branca, ponta 08, que é muito boa para fazer brilhinhos e detalhes. Ah, uma coisa que eu não falei, é legal que essa lousa é meio que magnética, aí dá pra, tipo, colar recadinhos. E essa caneta aqui também gruda, tem um imã que gruda aqui, é bem legal. Tem esse kitzinho da Emote. Nossa, que há muito tempo eu sonhava com um kitzinho desse. Aí eu ganhei do meu namorado, de Dia dos Namorados. Fora isso, eu ganhei um kit enorme de brush pen da Cis também, que eu já vou mostrar. Então, essas canetas da Emote são lindas, são perfeitas. Nossa, eu gosto muito. Tem esse organizador aqui da Fina Ideia, super fofinho. Que tem, ó, a frase Alegria Todo Dia. E aí eu deixei as minhas canetas da Zebra Sarasa. Tem as em tom pastel e em tom normal. Aí aqui tem os dois organizadores que eu comprei recentemente. Esse aqui eu tenho há muito tempo, eu comprei na papelaria Nival Mix. E recentemente eu gravei um tour lá, eu vou postar em breve, então ativem a notificação, não percam. Eu posto o vídeo toda segunda, quarta, sexta e sábado às 13 horas, então anotem aí, coloquem alarme para não esquecer que muita gente não tá recebendo notificação. Então nesse organizador aqui que tem na Nival Mix, lá de Diadema, eu deixei os marca-texto da Stabilo pequenos, os mini, né? E seis do Boss. Aqui atrás tem umas borrachinhas e tem esses prendedores aqui também. Aqui eu deixei algumas washi tapes, essa borrachinha de polvo que a Flá me deu e esses papeizinhos aqui para escrever recadinhos, essas coisas. Aqui tem umas Bic Intensity. E aqui tem umas coisinhas meio variadas. Tem duas Emote, que eu tinha comprado há bastante tempo atrás. Essa caneta aqui da Molin, que eu acho muito boa. Ela é azul. Esse lápis de escrever que eu acho super lindo, que não foi apontado ainda. E esse que eu uso. Lapiseira da Pentel. E essa caneta, que dá pra montar do jeito que quiser, da Pentel. Que dá pra escolher as cores, tem lapiseira e tudo mais. Na gaveta, na primeira gaveta, tem as brushes da Staedtler. Na segunda, eu deixei as brushes da Cis, a cor normal e cor pastel, deixei misturado mesmo. E aqui tem essa brush aqui que usa água, aqua brush, né? Tem as brushes metálicas e as brushes da Karin, as metálicas da Cis, duas metálicas da Karin e uma normal da Karin. E tem corretivo de nuvem, tem essa. Ai, esqueci o nome. Limpa tipos.
esses gram... clips? Tô esquecendo o nome de tudo. Aí tem essa fita decorativa da Tilibra e tem uma reguinha pequenininha aqui também, que eu deixo no caso de precisar. Chegando aqui nesse organizador, que pra mim é a realização de um sonho. Meu Deus, eu tô apaixonada por esse organizador. Tipo, é o paraíso do material escolar. Eu sei que muita gente vai falar que eu tenho muito material, mas tipo, há uns anos atrás eu não tinha condições de comprar. Hoje eu trabalho com administração e ainda moro com os meus pais, né? Então, tipo, eu tenho um salário bom, então eu sempre consigo ir comprando as coisas. Pra quem acompanha meu canal sabe que eu não comprei tudo de uma vez. Tipo, tem 2 anos que eu tô juntando essas coisas, então, tipo, eu fui juntando aos poucos porque eu trabalho. Mas antes eu não tinha tanto material. Se eu não tivesse canal no YouTube, eu não teria tanto material, por mais que eu amasse. Mas, assim, eu tenho bastante porque, além de eu gostar muito, é uma forma de eu gerar conteúdo pra vocês. Então, eu passo a conhecer todos os materiais, mostro tudo pra vocês, coleciono porque eu gosto e, ao mesmo tempo, tenho muita coisa pra gerar conteúdo pra vocês, tá bom? Então, nunca desistam dos sonhos de vocês, porque vocês podem não ter agora. Mas um dia, quando for da vontade de Deus, vocês vão conseguir. É só se esforçar, batalhar, que vocês chegam lá. Então, vamos lá. Já deixou o like? Se não deixou, deixa agora. Nessa primeira parte, eu deixei os estabilos Sung Kuk, que são os meus marca-textos preferidos. Aí, pra ficar meio simétrico, eu fiz assim, eu deixei Sung Kuk Neon aqui e Sung Kuk Pastel aqui. E eu tô muito ansiosa pra lançar as novas cores do Sung Kuk. Tipo, na verdade, já lançou, mas não tem pra comprar. Então, aquelas novas cores do Boss, eu só tenho essa aqui. E eu não comprei todas porque eu tô esperando lançar do Sung Kuk, que eu prefiro o Sung Kuk, né? Aí, aqui eu deixei as brushes da Milde Liner. E aqui, marca-texto da Milde Liner. Eu só tenho um kitzinho de cada. Ali atrás eu deixei as canetas em gel, tem da Papilol e da Uniball. E mais caneta em gel aqui, só da Pentel. Aí aqui tem as Stabilo ponta fina normal. Aqui tem brush da Stabilo, tenho essas aqui. E tem marcador de página. E aqui as Stabilos de ponta grossa. Aqui no meio eu não sabia o que colocar para quem viu meu vídeo organizando esse organizador. Aí eu deixei borrachinha, o marca-texto, mais borracha, borracha e cola. Aqui tem as minhas mini washi tapes, que são super fofinhas. Eu sou apaixonada por elas. Olha que fofas. E essa aqui é de constelação, que eu comprei da papelaria Gravitando. E, gente, lembra que eu falei que ia ter outra caixinha que eu ia abrir? E se tivesse muito like, eu ia sortear uma pra vocês? A minha caixinha eu acho que foi roubada. Meu, ultimamente eu tô dando umas. Um pouquinho, tô tendo um pouquinho de falta de sorte com compra de internet. Porque vocês já viram os probleminhas que eu tive aí com a internet, né? Aí dessa vez eu não tava no endereço, na hora que for entregar a caixinha, outra pessoa recebeu por mim. Eu não sei se a pessoa vai me avisar e me devolver ou não, mas até agora ninguém falou nada. Tá escrito que o objeto foi recebido e não fui eu que recebi. Então, é triste. Mas vamos ver o que vai acontecer, depois eu conto pra vocês. Aí aqui tem esse apontadorzinho de sapinho. E o washi tape fininho. Aí aqui tem as brush pens da Le Pen, que são muito boas também, a ponta bem pequenininha. E esse apontadorzinho da Faber, que eu grudei um adesivo de coruja. Nessa gaveta eu deixei várias brushes misturadas. Tem a Cis Graph, tem a... Eu tô esquecendo o nome de tudo. Tem da New Pen, que é a Ginza, e tem as brushes da Koi também. Ficou tudo misturado mesmo, porque não dava pra deixar tudo separado, que não tinha tanto compartimento. Aqui tem o meu kitzinho também, que, nossa, eu sonhava muito com esse kitzinho, eu fiquei muito feliz com ele. Que são os marca-textos da Staedtler. Muita gente fala, ai, não é marca-texto. Olha aqui. Test marker, significa marca-texto, ok? É marca-texto, tem cores vintage de pastel. E, tipo, a pontinha, ela faz o traço fino e grosso, dá pra fazer lettering. É maravilhoso esse kit, eu gostei muito, realmente, as cores são lindas e eu gostei bastante. Aí tem esse kitzinho de washi tape, que também foi da loja Gravitando, que eu também queria muito esse kit. Sempre que eu ia comprar, tava esgotado, e dessa vez deu certo. Tem mais essas duas minis aqui, que essa aqui também é constelação. E tem um grampeadorzinho. E aqui tem as canetas de ponta fina da Staedtler, tem 10 cores, tipo, das normais e 6 em tom pastel. Aí aqui tem esse kitzinho,
que também foi da Gravitando, que tem essas washi tapes que eu achei super lindas. Eu deixo o álcool gel aqui, cuide-se bem, nuvem. O Boticário foi indicação de inscrito. Essa organização aqui também foi indicação de inscrito. Eu leio os comentários, eu sigo os conselhos que eu acho legais. Aí aqui tem esses negocinhos, tem essa corujinha aqui que é um termômetro. Eu não sei se funciona muito bem, mas eu acho super fofinha. E eu meio que coleciono esses negocinhos, tipo, que fica caindo gelzinho. Eu acho muito bonito. Tem vários aqui. Olha, esse aqui é o contrário, ele sobe ao invés de descer. É que conforme passa o tempo, fica com ar, mas quando tá todo cheio de água, fica melhor. Olha. Aí coloca aquela musiquinha relaxante. Aí tem outros aqui. Tem esse de florzinha. E esse aqui é tipo um cofrinho. Você tem que colocar cartão, digitar senha e tudo pra tirar dinheiro. E tem calculadora, tem alarme, tem um monte de coisa. É bem legal esse cofre. Eu comprei da Imaginário. Aí por fim eu vou mostrar essa caixinha aqui, que é a parte final. Ah, aqui é uma pastinha super fofinha de gatinho, que eu deixei alguns adesivos dentro. Eu vou mostrar também. Já que é o tour completo, vou mostrar tudo, né? Tem esses aqui que brilham no escuro, de corujinha. Esse aqui é mais pra planner, estrela. Tem esse aqui que eu ganhei de brinde da Laranja Lima. E esse aqui que eu ganhei de brinde da Gravitando. E aqui foi um brinquedinho que eu abri que vem uns gatinhos surpresa. E aí vieram esses adesivinhos. Aí por fim tem essa caixinha aqui que eu deixo um monte de coisa tudo junto e misturado. Tem fichinha de resumo do caderno inteligente, post-it em formato de comida, post-it, bloquinho de nota. Esses não grudam, é só tipo a folhinha mesmo. Aí aqui tem mais uns post-it pequenos, washi tape, marcador de página. Fita que fica invisível, strass e uns adesivinhos de letrinha. Meu, tô falando tudo no diminutivo. Até eu tô com a agonia do que eu tô falando. Olha, e são letrinhas em alto relevo, são super fofas. Bom, galera, então esse foi o tour. Tava arrumado, agora não tá mais, vou ter que arrumar, mas beleza. Espero que tenham gostado. Logo, logo terá o pentest das brushes da Cis que eu tô devendo. Também o teste das comprinhas que eu fiz na Lepoque. E também tour pela Nival Mix. Então, deixem muitos likes, compartilhem para ajudar o canal. Quem sabe a gente chega em 100 mil inscritos até o fim do ano, né? Então, fiquem com Deus, beijinhos e até o próximo vídeo!